Teve a história também de Sarandi, que levou um escândalo aí, de vândalos que acabaram agindo lá. Houve uma tentativa de incendiar o local. A gente acha um absurdo quando você invade uma instituição pública que é paga com o nosso dinheiro para depredar, para destruir. Houve tentativa de incendiar o local, tudo ficou revirado. Você vai ver o que aconteceu nesse CB em Sarandi. Vamos dar uma olhada? Coloca no ar. Essas imagens mostram como ficou o Centro Municipal de Educação Infantil depois que vândalos invadiram o local. Eles reviraram diversos armários e jogaram os materiais utilizados pelos alunos no chão. O vidro de uma das portas foi quebrado e no banheiro e na lavanderia, diversos produtos de limpeza foram derramados. Alguns acabaram jogados dentro da máquina de lavar roupas, que ficou bastante danificada. Nessas fotos, é possível ver que um extintor também foi utilizado pelos suspeitos, com a intenção de quebrar mais portas e materiais. E uma caixa de som foi deixada perto dos brinquedos do Parque do CEMEI. Esse fato ocorreu aqui no CEMEI Beatriz Silva Pacheco, no Conjunto Mauá, em Sarandi. A informação que foi repassada à nossa equipe é que os vândalos tentaram também atear fogo em uma cadeira e em outros objetos. Mas, por sorte, as chamas não se alastraram. Essas outras fotos também mostram que alguns materiais ficaram parcialmente queimados. Pneus foram deixados jogados no local. A polícia agora investiga o crime a fim de encontrar os suspeitos. As aulas para as turmas do infantil foram canceladas nesta segunda-feira e deverão retornar na manhã de terça. A Fernanda Batistella está com a gente? Eu quero pedir a Fernanda, porque a Prefeitura de Sarandi parece que se pronunciou em nota sobre esse caso. Você tem a informação para a gente, Fernanda? Sim, Nader, a Prefeitura de Sarandi, por meio da Secretaria de Educação, emitiu uma nota informando que, além de todo esse estrago deixado pelos marginais criminosos no CEMEI, eles acabaram fugindo com a fiação, parte da fiação do Centro Municipal de Educação Infantil, e por isso as aulas foram suspensas para a turma do berçário. Então, hoje, durante a tarde, uma equipe restituiu essa situação e amanhã as aulas voltam ao normal para todas as turmas, todas as crianças. Os vândalos acessaram o CEMEI através do berçário, quebraram janelas, portas, destruíram materiais didáticos como livros, tablets e até rádio. Um prejuízo enorme deixado a toda a população, é claro, ali de Sarandi. Mas amanhã as aulas retornam normalmente no Centro Municipal de Educação Infantil Beatriz Silva Pacheco Gonçalves, no Conjunto Mauá de Sarandi. Obrigado, Fernandinha Batistella, com as informações. Está aí uma revolta você se deparar com uma instituição de ensino pública, aliás, qualquer que seja, né? Seja público ou privada, isso indifere, mas que o responsável por esse ato de vandalismo saiba que isso aí é o dinheiro nosso, é o meu dinheiro, é o seu dinheiro, é o dinheiro de todos nós, que paga através dos nossos impostos a educação gratuita que temos no país, a saúde gratuita. Eu sou defensor, deixa eu deixar bem claro, o que eu vou falar agora não é que eu esteja dizendo que eu vou ser, tá? Eu sempre disse isso. Se um dia eu tivesse a chance de formular leis, se eu fosse um dia deputado, senador, qualquer coisa assim, eu sei que é inconstitucional, mas eu tentaria de todas as formas mudar ou fazer uma emenda à Constituição para que criminosos que praticassem crimes, seja através de assalto, sequestro, roubo, furto, mas que em perseguições policiais ficasse ferido ou em acidente fosse levado ao hospital, para que esse cara não tivesse direito à gratuidade no atendimento médico. Assim, da mesma forma, a esse cidadão que depredou um bem público, que na punição dele ele fosse obrigado a ressarcir cada um dos gastos, cada um dos itens na recuperação de uma instituição escolar pública gratuita. É inadmissível que nós tenhamos que pagar da gratuidade da saúde para criminosos, da gratuidade da educação para criminosos, onde o povo de bem não tem, sabe, condições. É lamentável.